Tchus. Boa noite. Obrigado, antes de mais, por aceitares o convite. Já há bastante tempo que estava a tentar trazer, mas a tua vida sei que é complicada. Temos aqui uma hora ou mais de conversa pela frente. Sei que muita malta estava à espera deste back-to-back live talk. Como é que estás? Olá, olá a todos. Gracias, senhor Carlos Manuel Manassa, pelo convite. É sempre uma honra. Ah, estou bem, estou bem, estou em casa. Onde se pode estar nesses dias, né? Contento, animado, com ganas de voltar às pistas de dança, como é óbvio. Mas estou feliz, porque, como tu sabes, havia muito tempo que não podia desfrutar de estar tempo de qualidade em casa. Portanto, estos quase 3 meses de parada obrigatória me estão a sentar muito bem. Estou feliz. Pois, falta aquela parte do fim de semana de nós sairmos e irmos fazer as pessoas felizes, que é aquilo que nós fazemos ao fim de semana. Mas também sabe bem, certamente, estar aqui. Eu já estou um bocadinho farto, não sei se tu já estás a ver. Sou bem, sim, mas agora já me falta, falta-me o fim de semana, falta o contacto com as pessoas, porque, como sabes, aqui em Espanha a coisa está mais fechada que em Portugal. Em Portugal já está mais aberta, mas eu tenho esperanças e estou confiante que em breve vamos poder estar juntos aí numa cabine. Em Portugal, ou aqui em Espanha, ou noutro sítio qualquer, porque eu acho que isto... Eu acho que é capaz de ser em Portugal antes do que em Espanha. Pode ser, ok, fica combinado. Afortunadamente, Portugal, em muitas coisas, eu sempre, sabes que sou suspeito de falar, falo sempre muito bem de Portugal, mas em muitas coisas está na frente de que em Espanha, e nessa situação de tratar toda esta o problema do Covid, acho que está muito mais à frente que em Espanha. Portanto, coincidiremos em uma cabine em Portugal, uma festa, se Deus quer. Rapaz, já tenho saudades. Queremos saber mais sobre ti. Eu sei algumas coisas, até porque a gente já se conhece. Foi 93, nós nos conhecemos, 93, 92, 94. Eu digo mais, eu te conheço a ti antes de tu conhecer-me a mim. A primeira vez que fomos ao Porto, foi um ano antes de que a Doga abrir. Fui com um grupo de pessoas à disco, a conhecer o Porto, e eu acho que entramos em uma discoteca onde tu eras residente e estavas a tocar nessa altura. CAIS 447, pai. CAIS 447. Não nos conhecíamos e tu estavas lá a tocar. E, não me lembro qual era a cara que estavas a tocar, mas eu fiquei tipo, meu Deus, o que é isto? Podia ser o Give It Up do Good Men, podia ser. É capaz de ser, sim. Porque naquela altura, essa música não se conseguia ouvir em Espanha. Não havia nenhum clube que tocasse essa música. E foi assim como quando inauguramos Cadoc e depois decidimos importar de Portugal toda essa onda, os Alcântara Dancers, essa magia toda do house e do underground de Portugal a Espanha, foi como nasceu o Capital. Mas foi tudo com uma influência 100% portuguesa. Ou seja, a Capital nasceu com a influência da Cadoc aqui em Madrid, ou seja, olha, isto é uma coisa que eu não sabia, por acaso, não sabia. Cadoc inaugurou no ano 90, se não me engano, 89-90, e Capital foi inaugurada 4 anos depois. En el 94. Por tanto, andábamos 4 anos a ficar totalmente inspirados por la escena y por el movimiento underground de Portugal. Queríamos hacer alguna cosa así en España y demoramos 4 anos en programar aquilo. Por tanto, y después se imagina un suceso que fue Capital, ¿eh? Una de las primeras discotecas de house music en Madrid centro. Mas o grupo Capital, na altura, já tinha quantas discotecas além da Cadoc? Portanto, além da Cadoc aqui em Madrid, quantas tinha? Eu lembro-me, pai, duas, o Paládio... Mais, naquela altura era o Paládio, não era em Coslada, também foi posterior, Big Bang... E a Labrada, aquela pequena, mesmo... Alien, aí foi Alien. Onde foi a no Alien, depois foi Comité, mudou de Comité, nome. Comité, exatamente, quando ela foi... Antes do que Comité, era Alien, era a discoteca onde eu comecei a tocar.
Ou seja, foi aí que tu começaste, foi no Alien. Foi no Alien. Yo estaba a estudiar en el instituto, era un estudiante, y de repente lembro-me de recibir un convite del Disco Miss Club, del DMC. Había una fiesta del DMC. Y yo tenía, no sé, 14 años, 15 años, no, ni siquiera tenía edad para entrar en discotecas. Bueno, como era una fiesta especial, era todo, era free, era de borla, pero la fuimos nosotros y mis amigos. Ellos ficaron todos, fueron a la polvar, a buscar engatar más miudas, tal. Y yo fiqué atrás da cabine, assim, tipo, pasmado. Tipo, mas o que é isto? O que é que aquele gajo está a fazer? Exato. Eu em casa, desde que era pequeno, sempre tinha ouvido música disco do meu pai. O pai gravava cassetes para proteger os discos de vinil. Essa música sempre estuvo na minha cabeça. Mas aquele DJ, a misturar os discos, a manejar uma mesa de mistura, dois pratos ao mesmo tempo, a fazer scratch, aquilo cambiou completamente minha vida. E desde aquele momento até hoje, estou aqui, olha, rodeado de discos. E lembras-te quem era esse disc jockey que estava lá no Alien, na altura? Perfeitamente. Quem era? Dimas Carvalho. O Deformation. Deformation. O Deformation. Que ele foi campeão de Espanha e de Europa, del Disco Miss Club. Durante dois ou três anos seguidos, acho que foi no 88, 89 e 90, uma coisa assim. E depois fartou-se de fazer scratch, começou outra história. O Dimas sabe, como tu sabes perfeitamente, sempre a reinventar-se. Sim. Coisas novas. Ele foi o DJ que estava a tocar. Anos depois coincidimos e acho que o Dimas foi a pessoa que nos apresentou, a mim e ao Pablo. Sim, eu lembro-me, nessa altura, eu lembro-me porque nessa altura já está, não sei se estava, não estava cá a morar, mas acho que vinha cá por causa das primeiras releases da Magna, o Magna 1 e o Magna 2, e eu ainda te conhecia a trabalhares com o... Beto, pode ser? Com o que estava, antes de trabalhares com o Pablo, trabalhavas com... Beto, um argentino, Beto Cerutino. Sim, com o Beto, não, antes do Beto, ainda te conhecia a trabalhar com uma pessoa antes do Beto. Foi o rapaz que depois deixou de fazer música, não sei se te lembras. Ah, David, sim, David era... David. David era o antigo... Não, David era o antigo sócio do Pablo. Nós, quando começamos a trabalhar, éramos... Ah, ok. Se os intervalos não eram dois, éramos três. Só que um deles decidiu, em um mau momento, dizer, pá, não consigo... Porque naquela altura não havia dinheiro, não havia gigs. Era o día todo encerrados, como estábamos a comentar antes, no estudio de Fuenlabrada, ali en un buraco negro. No, porque eso era sin centro, sin janelas, con dos speakers y un equipamiento, un AK-1000, un JB, un Roland JB y poca cosa más. Era só hacer música. Yo tenía en aquella altura un trabajo de residente en las discotecas, ganaba algún, también no era como ahora. Os DJs, claro, os DJs hoje em dia ganham uma fortuna, né? alguns. Alguns top DJs. Hoje ganha-se bem tocando, né? Antigamente não. Sim. E então, eu lembro-me do Beto Cerruti, ou seja, o Beto Cerruti foi antes do David, é isso? Claro. Foi antes do David e do Pablo, claro, foi anterior. No, que naquela altura, eu não sei se tu te lembras, eu fazia umas coletâneas em Portugal que se chamavam Dream. Sim. Aquela onda. Progressive. Ace of Love, aquele disco da Virgin, e aquela onda toda de música mais melódica. Mais... Imagina as voltas que dá a vida. Era uma onda mais melódica. Tal hilo que agora está de moda nesse momento, o melódico. É verdade. Isto é tudo ciclos. Né? Estamos a falar de que ano? Estamos a falar de... Era antes, 90, 91, 92, 93... Eu comecei a trabalhar com o Pablo bem depois, 99, eu acho que 99 já estávamos a trabalhar como com a Estéreo, ainda não era editora, mas era produtora. Sim. Fazíamos remixes e fazíamos festas e fazíamos... Eu lembro-me, trabalhei para vocês várias vezes, sim. Tínhamos uma faixa, a única coisa que tínhamos era uma faixa gigante que podia Estéreo e... Aquilo era uma coisa grossíssima, pesava uma barbaridade. Chegávamos a Cadoc e punhamos atrás da cabine. Não sei se tu te lembras, tu chegaste a fazer uma festa de Cadoc da Estéreo com aquela faixa atrás de nós. Lembro-me perfeitamente. E
Parece que foi ontem e depois já passaram 20 anos. Hein? A mim não parece que foi ontem. A mim não parece que foi ontem. Não, acredita. A mim sim, porque não, não são... É assim, antes desta parada obrigatória, não tínhamos tempo de... Eu não tinha tempo de reflexionar, não tinha tempo de olhar para trás, de ver todas as coisas que hemos conseguido en estos años. Y es algo que estos últimos meses he podido hacer, parar, olhar para atrás, reflexionar, ouvir, voltar a sacar aqueles discos importantes que significaram algo importante en mi carrera, voltar a tocarlos. Y todo eso trae... Bueno, mira, se está a erizar. Memorias y son... É o nosso legado, não é? É a nossa história. Ou seja, deixaste aqui uma exclusiva que muita gente não sabia. Chus e Ceballos, ao princípio, eram três. Era uma tripla. Eu realmente lembro-me do David, sei que ele trabalhava com o Pablo, lembro-me dessa fase, na altura que vim morar aqui para Fuenlabrada. Lembro-me dele, pois ele, entretanto, acho que foi trabalhar para a Construção Civil ou uma coisa assim, não foi? Foi qualquer coisa assim? Não me lembro, mas eu acho que ele foi, pá, teve um grande azar. Ele abandonou o barco, mesmo uns meses antes do barco zarpar e arrasar pelo mundo todo. Vocês, nessa altura, ainda há bocado estávamos a falar aqui antes de começarmos o live, vocês, nessa altura, faziam maratonas de estúdio que eram dias e dias e dias seguidos ali dentro. E o resultado apareceu e foi a grande rampa de lançamento do vosso projeto até hoje. Ainda hoje, é o que dizias há pouco, não é que não estás a viver dos rendimentos disso, obviamente não, já fizeste muitíssima mais música, mas esse que foi essa primeira pressão, essas primeiras maratonas de estúdio que eu assisti a algumas, que saía à noite e chegava lá de manhã, vocês ainda estavam lá. Deram os frutos e foi a grande rampa de lançamento para vocês. Assim foi. Eu sou testemunha disso e vocês fizeram semanas e semanas e semanas, pá, e fizeram muito boa música e foi uma grande rampa. Aliás, quando nós fizemos aqui o The Strong Rhythm, vocês a seguir encaixaram logo uma carrada de pelotaços, como dizemos aqui em Espanha, e foi às vezes as pessoas não têm a noção de que, pô, há pessoas que têm mais facilidade ou menos facilidade em fazer música, mas qualquer música tem o seu trabalho, tem as suas horas, e se realmente queres fazer bem e ter continuidade, que é uma das grandes coisas, por exemplo, que é uma coisa que eu não tive continuidade a fazer música, só trabalhando muito como vocês trabalharam, eu assisti isso. E vocês fizeram mesmo maratonas. Não sei se tens alguma história curiosa de contar de alguma dessas maratonas. As histórias eram que eu, durante o fim de semana, trabalhava na Capital, ou nas discotecas do Grupo Capital, de segunda-feira, de segunda a sexta, era estúdio. E eu me lembro muitos dias de sair de tocar na Capital tarde, tipo 7 da manhã, ir em Atocha a comer uns churros, um bocadinho de calamares... E para o estúdio. De direta, porque era lo que realmente gostávamos de hacer. Era aquela magia de aqueles primeiros anos, né? Que com o tempo, não é que se perda, não é que perdas essa vontade de ir ao estúdio e produzir, mas perdes aquela... esse toque inocente, naif. Quando estás... Era novidade, era um bocado... Era novidade nessa altura, era esse ritmo de estúdio, essa produção e esse o querer fazer e explorar as máquinas e fazer outros sons e não sei o quê, era um bocado novidade, não é? Agora já não é tão novidade, né? Acho que era... Não é tão novidade e há muita coisa. Naquela altura, tu sabes, quando se fazia música, havia que passar muitos filtros. Primeiro era o filtro de passar horas fechado no estúdio. Depois era o filtro de que tinhas de mandar por correio às editoras. Se era uma editora americana, pues, que flies 10 dias para ir para lá, ou 15 dias, ou se não ficava extraviado e perdiam o pacote. Outros 15 dias ou um mês para responder. Depois havia que passar o filtro de mandar a masterizar, um master especial para o vinil, porque naquela altura um master que tu mandavas o demo normalmente não dava para cortar o vinil. Tinhas que estar a misturar, preparar o master para o vinil.
y tal vez en 6 o 7 meses conseguirás ver un disco editado de comenzar la aventura. É verdade, é verdade. Todo o processo da elaboração do master, do vinil e todo o processo que isso demorava uma eternidade, é verdade. Era um timing, era muito, muito comprido. Hoje em dia recebemos uma música e podes editar na semana seguinte, porque tens de dar uma semana ao Beatport para subir. Basicamente é muito mais rápido. Há menos investimento, é verdade. Mas eu, sinceramente, tenho saudades dessa altura, não de todas as complicações do processo do vinil e dos test pressings e depois do correio, das promos e essa parte não, mas a parte a magia que era receber os discos ali, nem que fosse para nos meter nas capas, porque eles vinham fora das capas, as maratonas, tenho saudades disso, tenho saudades. Naquela altura não era só meter nas capas, eu também era designer gráfico. Já. E colar os autocolantes também. Mandar fazer os autocolantes à gráfica. Recibir os autocolantes da gráfica, colar as capas, enfundar os discos, empaquetar os discos, mandar pelo correio. Sim. Agora não imagina as horas que um gajo é que depois tínhamos que confirmar os discos, contar os discos, colar os autocolantes, muitas vezes pô-los dentro das capas porque eles vinham os discos à parte e as capas vinham do outro lado, da fábrica vinham só. era uma tareia. Mas eu sinceramente sinto um bocado de saudades desse processo, embora demorasse mais tempo, era preciso mais dinheiro para mandar fazer um disco. Hoje em dia tens que fazer um artwork e comprares a promoção, ou seja, comprares o promo system para enviares às pessoas. Basicamente já não é tanta inversão como era antes, mas tenho saudades desse tempo, tenho saudades de andar a carregar com as caixas, de ir a levar os discos. Se tiver muitas saudades, dou-te o contacto de uma fábrica. Faz logo. Quantidades mínimas, 300 unidades. Com 300 cópias, dá para fabricar vinil. O problema não é fabricar, o problema é quem é que vai distribuir. Percebes? Mas há soluções. Há soluções. Há distribuidoras que oferecem o serviço de, se eles gostam da música, eles fabricam, eles distribuem e te dão um canon, te dão uma porcentagem das vendas. Mas, obviamente, é sempre... É mais uma coisa nostálgica, é mais uma coisa de dizer, ok, eu quero fabricar um vinil para os mercados japoneses, só no Japão que existe um grande mercado, na Alemanha também, e em algumas cidades de Norte-América, e pouca coisa mais, não há muito mercado para vinil, desgraciadamente. Sim, é que acaba por ser um de colecionadores, um item de colecionadores, sim. Eu sei, houve aí uma altura que andavam outra vez, não, o vinil vai renascer, mas o que é certo é que eu não me lembro de ver nenhuma discoteca preparada para nós irmos lá tocar com o vinil. Já tiraram, as bancadas já são completamente, já não são em pedra, já não são, ou seja, um dia que se tenham montar pratos outra vez vai ser complicado, essa parte vai ser complicada. Eu acho que não. A ver, assim, o vinil nunca se foi embora, sempre esteve aí. Há muitos DJs que tocam em vinil, há muitos DJs que usam tractor, mas utilizam o time code do vinil. Mas não é cómodo, não é uma coisa cómoda, falha muito. Epa, hoje em dia, Manassa, tu como nós, tocas com tractor. Perdão, a facilidade que dá tocar com um sistema estável, que sabes que não vai cair, que não vai dar problemas, não há nada igual. Yo no votaba por vinil, te soy sincero. Podía hacer un set de vinil, sí señor, pero todo bien. Pues voltar a cargar malas y decir que tocar vinil. Yo acho que no. Eu acho que já teve o seu tempo, sim, eu estou a falar. Eu falo do processo de receber os discos, as caixas, aquela emoção que era a emoção que tu tiveste quando recebeste da fábrica o Stereo 001, que ouvimos há bocado. Qual foi? Não dá para descrever, é uma emoção. Primeira vez, o primeiro disco da tua editora, tu não sabes como é que as pessoas vão reagir, quer dizer, naquela altura, nessa altura acho que sim, já fazíamos CDs, mas era raro ainda os sítios que tinham CDs, os CD players, e era uma incógnita e era um momento mágico receber aqueles primeiros discos. Eu lembro-me, o primeiro disco que nós mandámos fazer, que foi o Magnetic, que foi aqui na Tecnodisc, aqui em Madrid, que foi para aí em 98 ou 97, 98,
que levámos no corpo porque vendia pouco. Só tínhamos o distribuidor, o M-System, o Most Anything. A emoção de receber esses discos, embora depois a gente tivesse que os ter comido, estão em casa do Paulo, vendemos para aí 300 ou 400 na altura. A emoção não é a mesma coisa hoje, veres um MP3 e entrares no Beatport e veres lá um tema. Não há aquele contacto físico, pelo menos. Eu não sei se tu tens, não sei se tu guardas a matriz, aquele vinil prateado, é uma prata grande que é a matriz. Tem. Eu tenho lá em cima uma prateleira cheia com as matrizes todas dos vinis todos de estéreo. É maior que o vinil, porque era com o que cortavam. O primeiro corte do primeiro vinil era feito com aquela matriz. Sim, eu tenho dos primeiros Magnas, porque quando deixámos de fazer o vinil, eles disseram para ir lá buscar aquilo, ou iam mandar fora, e eu fui lá buscar para ficar como recordação. Sim. Stereo, começaste, portanto, como uma empresa, como uma produtora de eventos, como editora, o primeiro maxi que ouvimos há bocado foi o The Strong Rhythm, em 2001. Depois, a partir daí, foi... Strong Rhythm, África, alguma coisa que não sei se as pessoas sabem ou não, conhecem, mas é uma anedota que se pode contar. Sabes que Stereo nunca editou a referência número 3? Não, a referência número 2, perdão. A número 1 foi o Strong Rhythm. A número 3 foi o África. A número 2 nunca chegou a sair, não existe. Qual era? É o That Feeling. O Dead Feeling, que depois licenciaste a Defected. Não sabia disso. Há muita pouca gente que sabe, mas muitas vezes perguntaram qual era a segunda referência. Nunca chegamos a encontrar, não estava a venda em lado New. A referência número 2 era o Dead Feeling. Mas eu ainda não editar porquê? Já tinham pedido ou tinham pedido para licenciamento? Porque consideramos que naquela altura tinha um potencial tão grande essa música que em estéreo. Era a segunda referência, não sabíamos se íamos a conseguir fazer barulho com essa editora, não? Era um projeto completamente novo, não sabíamos se um disco como Dead Feeling, com um potencial tão grande comercial, todos os DJs, amigos nossos que já tinham a música, tocavam em Ibiza constantemente, em toda a costa espanhola, um ano antes de sair editado em Defected, o disco já estava em promo, nós fizemos uns três singles, regalamos, ofrecimos, aquel CD single foi para ofrecer, imagina. Estaba en todo lado ofrecido. Y pronto, después fue editado pela Defected. Cuando llegó la oferta do Simon, que quería asignar o disco Dead Feeling, como DJ Tours, The Groove Foundation, Dead Feeling, epa, dissemos, ok, claro que sí, acho que no vale a pena, no hay discusión posible, vamos dar para Defected, conseguiremos un poco más de nome, e na próxima referência conseguimos um pouco mais de exposição, né? E na segunda referência, que foi a terceira, foi o África, e segundo editamos o África em estéreo, o Simon de Defected licenciou para ser editado na Fluencial, que era uma subeditora de Defected. Sim, lembro-me. Logo a seguir, remesturamos o Magnifique para Ted Patterson, e pronto, esse e muitos mais, né? Naquela altura era só remixes, e remixes, e mais remixes. E o resto é história, né? Como se costuma dizer, o resto é história. Sim, o resto é história, mas é bonito falar disso e lembrar-se daqueles momentos, daqueles discos, daquelas histórias todas, daquelas horas sem dormir, encerrado no estúdio, como se não houvera um amanhã, sabes? Era mesmo assim, era só ilusão, era só paixão, não? Por lo que estávamos a fazer. Era bonito, era e é bonito. Continua a ser bonito, não é? Mas naquela altura era aquela novidade. Sim, teres aquilo. Qual, dessas remixes todas que fizeste, quando eu comecei a ver aqui os tracks, eu assim, portanto, já ia ali, tinhas 5 páginas, e ali no Beatport não tens, dá-me impressão, não estão todos. Não está. Nós pensávamos... Há 500 ou 600 que eu vi ali, portanto. Outra das coisas que estávamos a pensar para fazer para festejar o aniversário de estéreo
era tipo recopilar remixes todas que nos hicimos en aquellos años, porque muchas de ellas no están disponibles ni en Beatport, ni en Tracksource, ni en Apple Music, pues son editoras que ya ni existen. No sé si tú te lembras de We Wicked Fortress. Hicimos una remezcla para unos rapaces de Miami, o Ariel, Wicked Fortress. Esta remezcla sí. Brutal. O DJ Rasoul, Oh Baby, do DJ Rasoul. Tantas y tantas. De Sinisi, hicimos dos, ¿no? O Be Free, que era aquella remezcla para Berruz, y Cuba Computers, The Hunting Me. Esa fue una música que Tenaglia tocó on repeat, una y otra vez, on repeat. En Miami, lembro-me bem disso. Meu Deus, que belos tempos, belos bons tempos. Destas remisturas todas que fizeste nesta altura, qual foi aquela que gostaste mais, não necessariamente a que tenha tido mais sucesso, mas qual foi a que te deu mais gosto pessoal em fazer? Aí uma delas que cumpre as duas premissas. Primeiro, gosto muito dela. Segundo, tuvo un grande suceso. Un Luston, un Baggio Track. Un Baggio Track fue aquella música que tuvimos que hacer en tiempo récord, porque los Deep Dish nos encontramos en un aeropuerto. En aquella altura, un road manager de ellos ficó a ser un oso manager años después, un Chris Krajewski. En aquel aeropuerto, no sé si fue en Madrid o en Barcelona, estábamos de conexión. Ellos vinham de Ibiza, nós íamos para não sei onde, para América, possivelmente. E eu disse assim, pá, temos uma faixa para vocês remisturar, mas para a semana precisamos do master. Isso era tipo um domingo. E para a semana era na próxima sexta-feira. Tipo, tínhamos uma semana para fazer aquela remix. Em uma semana fizemos aquela track. Se tu conheces o original, as partes vocais do original não têm nada a ver com o que nós fizemos. Nós fizemos Frankenstein com aquela melodia, cortamos aquilo tudo, metimos no Akai, tocamos de outra maneira. Quando terminamos a música, pensamos assim, opa, eles não vão gostar disto. Nós não respeitamos nada as partes originais, não metimos nada do original, é tudo novo. Mas vamos enviar. Enviamos para o Ali e para o Sharam. É um teste, é um demo, não está terminado, falta passado 2 minutos, ligam. Não é nada um demo, não metam ni tirem mais nada, a música está pronta assim, vai já para a fábrica. Eu lembro-me dessa remistura, porque nessa altura já estava a viver lá em Fuenlabrada, e lembro-me dessas maratonas que vocês fizeram e do stress que isso provocou, porque na altura os Deep Dish eram uma referência para toda a gente e já tinham editado The Strong Rhythm, que foi a porta que se abriu no mercado internacional para vocês. E eu lembro-me perfeitamente do Luzon, lembro-me da maratona, lembro-me das dúvidas que vocês tiveram, e lembro-me de uma vez que cheguei lá e vocês não tinham, isto é uma história que se calhar tu não te lembras, mas eu vou-te contar e tu vais-te lembrar. Vocês estavam na dúvida naquela mudança de oitava do remix. Yeah. E vocês estavam ali, pá, como acontece sempre no processo criativo, com gasto, pá, não sei, é pá, sim, não, é pá, porque... Já não lembro, vamos manter a mesma oitava, não vamos subir. E eu ouvi o outro, vocês dizem, não, vamos subir, porque o que dá a dinâmica à música, o que marca é a mudança de oitava. Pá. E eu lembro-me de entrar lá, e vocês estavam com isso, e eu ouvi aquilo e fiquei assim, não mencionei mais nada, porque é normal estarmos horas e horas e horas e horas a ouvir música, perdes a frescura e o foco do efeito que tudo aquilo que já fizeste tem. E eu, quando ouvi aquilo a primeira vez e aquela mudança de oitava, pá, fica com os pelos de tal maneira, disse, pá, isso está bom, não faz mais, não precisa de mais nada. Mas vocês tiveram essa e se não tivesse aquela mudança de oitava, não ia ser a mesma remix. Não ia. É a mudança a meio da música que parte tudo, como eu costumo dizer, parte tudo.
E aliás, é uma das vossas músicas que eu ainda hoje toco. E às vezes penso assim, epá, isto é uma remistura disto, uma remistura da remistura. Não, mas depois assim, não, não, esta música é assim, não. Eu não cheguei a te mandar, eu fiz um remastering do Nutson e meti uma clap que não tinha, sabes, o Nutson não tem clap. O kick e a batida toda e as percussões, o groove da música não tem clap. Hoje em dia, o clap é muito importante praticamente em quase todo o gênero, né? Naquela altura não havia clap. Eu fiz uma re-edit, com uma remasterização, cortei, porque o remix original era em paique, 9 minutos, 10 minutos. Eu fiz uma mix de 7 minutos e meio com clap, remasterizada, e não tens isso, lembra-me, vou te mandar, porque vais ver. O som está uma maravilha, uma maravilha. Mas e o clap faz falta mesmo no coisa? Eu acho que, naquela altura não era preciso, mas hoje em dia ajuda. Eu quando he tocado essa track, muitas vezes meto sempre um loop por baixo com o tractor que para manter o groove. Mas tens razão, há músicas clássicas que são mesmo como são e não precisam de mais nada. Mas esta remasterização vais gostar, vais ver. Eu acho que, aliás, e as pessoas... Mesmo malta mais nova que não viveu esse momento, claro, nós vivemos essa, quando saiu a remistura, e temos aquele, né, aquela sensação de a mim arrepia-me sempre. E a malta nova que nunca ouviu, ou ouviu uma outra vez, cada vez que eu toco aquilo, há sempre alguém que me vem perguntar, para que é isto? Porque é uma música que marca, é uma música que marca. Para mim é uma das vossas melhores... dos vossos melhores temas, e é intemporal. Diz-se que falta um clap. Eu não acho que falta um clap. Entonces, aí está a coisa dos produtores com nossa música. Nunca estamos felizes com o produto final. Sempre estamos a dar mais uma volta, e mais uma volta, e mais uma volta, e mais uma volta. Estás a ver? Sofro muito com esse problema. Olha, se calhar das vezes que tentei não fazer isso, até porque não tinha tempo para fazer isso, foi com o remix do Sleepwalker do Lock and Jam. Porque ficou ótimo. Tive que dizer assim, Manassa, vais fazendo, vais sentindo, e não começas a pensar muito no que é que estás a fazer. Porque realmente esse é um problema dos produtores. Quando começas com dúvidas, que muitas vezes acontece-me, e acho que acontece a todos, né? Mas uma das coisas que nós, pelo menos falo por mim, obviamente, não falo por todos, que nós temos que ultrapassar é realmente a parte da dúvida, é continuar a fazer e não ficar parado na dúvida, que é isso que muitas vezes faz com que, pelo menos, volto a dizer, no meu caso, é inevitável. É inevitável. Faz parar o processo criativo, e depois ficas ali e não acabas por não terminar, e acabas por ficar farto do que estás a fazer, que é mau. Vocês não têm esse problema. Passa sempre, não, nós não tínhamos, sempre tivemos, é uma coisa que isso sempre se tem, e hoje em dia muito mais, né? Hoje em dia nunca estás feliz com o resultado final, e será que vai, porque assim, é o que comentava contigo antes, não? Naqueles primeiros anos não havia prejuízos, não havia complexos, não havia pressão, não havia pressing. Não havia pressing mesmo. Podíamos fazer aquilo que nós quiséramos. Hoje em dia, temos um nome que temos que defender e temos que manter essa identidade. E quando as pessoas querem ouvir um novo disco de Chus de Baios ou de Estéreo, tem que ter essa qualidade. Portanto, já partes com um bar muito alto, um nível muito alto, tens que superar. Sim. Isso é complicado. Isso é complicado. Nós somos os nossos próprios piores críticos. E os nossos piores adversários, muitas vezes. Nós... Sim. Nos ponemos mais problemas dos que realmente deveríamos de ter. Então, e agora vamos falar, já passámos aqui a parte da estéreo, dos primeiros estéreos, das primeiras edições. Como é que foi a tua, portanto, o teu primeiro contacto em Portugal foi em quê? Em 93, isto já falámos. 90, em Europa é Cadoc, nós descemos dois dias com o dono da discoteca, só para ver, ficamos impressionados, mas naquela altura nem sequer música eletrónica passava, que na altura era rock, eu fiquei...
fiquei tipo chocado porque era uma discoteca daquelas, que nós vínhamos de macro discotecas em Madrid e em Espanha, que era só música eletrónica. Chegamos a Portugal e estavam a tocar rock e bandas que depois passei a admirar e grupos que descobri portugueses, os GNR e Sunes e Pontapés, todo esse tipo de coisas se passavam naquela altura. E depois era essa música brasileira. Só na última hora é que se passava música eletrónica. Pero no año 91 ya fuimos convidados, el dono del grupo Capital faló con Osco, faló con un grupo, yo era el DJ, eran más tres relaciones públicas, más un gerente, pero una equipa grande de Madrid. Señores, vamos todos para Portugal. No hablábamos portugués, ni perseguíamos nada en aquella altura. Tuvimos una profesora particular durante un mes previo a viajar a Portugal para dar aulas de portugués, pero menos para perceber as palavras mais importantes. Demoramos muito tempo realmente em chegar a perceber completamente o português. E eu alguns mais para falar mal, pois não me considero que fale bem português, mas o meu portuganhol... Falas muito bem. O meu portuganhol não está mal. E isso foi ano 90-91. Foi o meu primeiro contacto com Portugal, que me cambiou a vida completamente. Me cambiou a vida não solamente profissionalmente, sino também personalmente. Como tu sabes, conheci a minha atual e única esposa, a minha maravilhosa Débora, uma algarvia impressionante, com a que tenho uma filha maravilhosa, Estela, que também é portuguesa, também nasceu em Portugal. Portanto, para mim, eu sou português adoptado. Pronto. É assim que me considero. Adoptado, não. És mais português que muitos portugueses, quase. Pela maneira como tu vives a cultura, sentes a nossa cultura e vives, és português. Eu considero-te... És um português. O meu avô é Pinto. Se calhar alguma coisa deve haver aí. Pinto. Ou então é da Galiza. Pode ser da Galiza, se calhar. Não, mas ele... Não, o meu avô era de Lepe. En Huelva, por tanto, okay. Pinto Carrasco, certeza que a minha bisavó, ou tataravó era portuguesa, com certeza. Então, tu foste residente da Cadoca entre que anos, mais ou menos? Entre 90... 91 e 2001, sim, exatamente. 91 e 2001. Uma porrada de anos, Manassa. Mesmo. Grandes verões que nos passávamos lá. Verões e Páscoas, como decimos aqui em Espanha, Semana Santa, e feriados prolongados, e muita coisa. Se eu começo a contar histórias... Conta, que é isso que nós queremos saber, conta. As primeiras festas, qual foi a primeira grande festa lá que houve, que tu te lembres, com DJs internacionais lá na Cadoc? Lembras-te? A primeira não sei, mas eram festas de techno. A primeira que te impactou, vamos lá. Naquela altura, em Cadoc se faziam festas, havia duas produtoras que faziam festas importantes em Cadoc. Era Caos, era uma, e a outra era o X-Club. Sabes que eu cheguei lá a ir pelas duas. Sim. Em uma delas, tu tocaste na pista de cima, que ainda estava fixada com vidrio, estava envidrada, era o Miles Elliot, era uma porrada de artistas, era o... não me lembro dos nomes todos, mas era techno na pista principal, e era House, era o pessoal da Paper Recordings. Lembras-te? Sim. Tu tocavas acho que também tocavas lá embaixo, mas depois tocaste no After lá em cima. Sim. Aquela festa acabou, fechou a porta da discoteca, e o senhor Carlos Manassa continuava a tocar. Que naquela altura era o DJ Dub. É verdade. E ficou mais cima. E eu perguntei assim, mas por que o DJ Dub Manassa? Eu gosto dos segundos cortes do lado B dos vinils. Era sempre aquela que tu tocavas. Aquela percussão, aquele dub, aquele ritmo. Sim. E daí era o nome de DJ Dub, era por causa disso. Era que enquanto a maior parte das pessoas tocavam a cara A e o vocal e o main mix, eu ia sempre buscar aquele dub
aqueles 4 ou 5 minutos de dub, ou instrumental, ou de percussão, ou... Era... Não, temos muitas histórias na Cabo. Algumas não se podem contar? Essa vais contar agora, Eu, antes das primeiras festas em Cabo, lembro-me de uma festa que para mim também mudou completamente a maneira de perceber a música. Até foi no capítulo 5º, não sei se naquela altura era capítulo 4º ou capítulo 3º. Era capítulo 3º, pai. Era um capítulo muito antigo, não era o último. Era as Black Power, que o C Black fazia lá, que era só DJs de cor. E aquilo era durante o dia, com aquela parte na praia de Santa Eulália, com as torchas na parte exterior. Sim, aquela sim. Música era incrível. Aquí yo nunca más me esqueceré de aquellas festas en aquel capítulo X. No me lembro cuál era. Muy. Y era aquella onda más deep house. Hoy en día se llamaría afro, pero no era nada. Era house, era deep house. Pero sí, era una onda. Eso no había nada de eso en España, para sacredita. En aquella altura, en España estábamos en la ruta del bacalao, estábamos con el Eurobeat, con la música industrial, aquel techno industrial. Y para mí Portugal abrió completamente los meus neurónios y mudó a mi manera de ser, de perceber, de trabajar como artista y como DJ y de producir 100%. Sim, eu já vi várias entrevistas que tu deste, meios, jornais, a revistas lá fora, e realmente disse sempre isso, e é verdade. E eu lembro-me que esses primeiros eventos, que era o China, acho que era na altura o residente do capítulo, nessa altura. Não sei se era o China ou era o Celito. Não era nenhum dos dois. O China. Eu acho que era o China, sim. Ou estamos a falar no Alabaster? Ah, mas estás a falar do capítulo. O Alabaster era o China. O China foi que abriu, sim, o Alabaster. Exatamente, no Alabaster. Cá em cima, ao pé daquele hotel. Quem era o DJ residente do capítulo naquela altura? Para, eu não sei. Também, havia vários, né? Mas essas festas do Black Power era o C Black. Eu fazia isso. Estava o amigo do hotel e. O Gui, né? O Agui. Pode ser Agui. O Agui, sim, do Norte, do Porto, sim. Norte, sim. Era um dos dois DJs que tocava, era o Mario Rock, obviamente. Tantos e tantos. Eu ia com os anos, a minha memória fica... Não, mas havia o Algarve nessa altura era um dos sítios emblemáticos em Portugal. Na altura da Páscoa vinha a malta do Norte toda e a malta do Norte toda para o Algarve. Fazer promoção depois às casas lá de cima, e era uma semana louca no Algarve. Páscoa era os estrangeiros ingleses, a Music e a DJ Magazine, não sei o que, chegaram a chamar o Algarve da New Ibiza durante alguns anos, da New Ibiza, porque Ibiza estava a Paradise of Portugal. Exatamente. Essa foi uma frase do Rob de Stefano. Do Rob de Stefano, sim. E da Music, lembras-te do... Como é que chamava o jornalista da Music? Agora, era o diretor, depois era o diretor. Também, ele fez muitas reportagens, muito fixe a falar do movimento de música underground portuguesa naquela altura. Era... Mas, estás a ver, em aqueles anos... Porque ahora sí, ahora Portugal está en el mapa de la música electrónica, es conocido, son grandes festivales. Pero en aquella altura, en Europa, no se conocía nada sobre Portugal. Y en España era una gran desconocida. Yo me lembro de mi mamá y decía, ay, fillo, vas a Portugal, opa, compra toallas y compra... Me decía cosas de género, yo de tipo, pues, ¿cómo que toallas? Portugal es un paraíso, aquí hay de todo, es increíble, la comida, la gente, la educación, la cultura, todo. Era un gran desconocido para los españoles la cultura portuguesa. Y todo lo que ocurría en Portugal en cuanto a música y en cuanto a fiestas, tenía más trascendencia en América que en Europa. Sí. Concordarás conmigo en eso. Los ingleses se fijaban un poco, tenían puesto hoyo en qué es lo que se pasaba en Portugal, pero donde realmente hacía eco y había impacto de todo lo que acontecía en Portugal era en América. Sí. Nosotros siempre tivemos muchas...
Mesmo a nível musical e a nível pessoal, nós sempre tivemos muitas ligações com a América, enquanto a Espanha se calhar tinha mais com a Europa Central, até mesmo a nível de música, com o Progressive e com o Progressive, por exemplo, em Portugal nunca foi um estilo main, nunca foi um main, nunca havia, sim, havia e há e continua a haver, mas a nível de grandes clubes, como em Espanha, por exemplo, cada vez que eu vinha aqui a Madrid ou ia a Espanha, ali a Sevilha, a maior parte dos clubes na altura a música era o progressive rápido, ou seja, e esse tipo de música era rápida. esse estilo nunca chegou, pá, felizmente, por um lado, porque não é bem o meu gosto pessoal, mas nós sempre tivemos realmente muitas influências dos Estados Unidos a nível musical, e isso nota-se muito nos DJs e na música e em tudo aquilo que se passou até hoje em clubes. Sempre fomos muito influenciados pelos americanos. Olha, tens aqui uma pergunta do Tozé. É isso que estava a ler e queria responder. Responde. Porque es importante que las personas saiban, ¿no? que el Iberican Sound... La pregunta es de Tosé Soares. Aló, Tosé, ¿cómo estás? ¿Tú bien? Obrigado por participar. Él está preguntando, ¿cómo nació la idea de un sound tan propio y característico, distinto a creación del mismo como es Iberican Sound propio? Iberican Sound no fue creado pensando en un género musical. Iberican Sound fue una idea maluca de aquellas en aquella altura de buscar cómo identificar la música que se hacía en España y en Portugal. Yo ya tenía amigos como era Carlos Manasa, ya trabajaba en una discoteca en Portugal como era Cadoc, trabajaba en España, admiraba Portugal, admiraba los artistas y la escena que había en Portugal, y de alguna manera quería traer eso a España, arrastrar esa corriente musical y llevarla a España. Y en España, ¿quién estábamos? Estábamos Pablo y yo, y había otros artistas también que se identificaban con ese sonido. Iberican Sound fue una denominación de origen, como el jamón, exactamente, jamón ibérico, de la península ibérica. Pues sonido ibérico, ¿de qué? De la península ibérica. Ese fue el verdadero motivo por el cual bautizamos el sonido como Iberican Sound. Eso que tú sabes después. Quando uma coisa se põe de moda, muitos artistas começaram a fazer onda tribal, percussiva, underground, com aqueles sonidos, com aquelas estruturas. Então ficou tipo uma etiqueta, ficou marcada como sonido Iberican Sound, tribal, de editoras como Magna, como Stereo, como Pit Freak, na altura. Mas realmente essa não foi a intenção. A intenção era definir uma música feita em Espanha e em Portugal. Sim, mas o que é certo é que nessa altura foi um nome que funcionou muito bem para categorizar um estilo de música que se fazia em Portugal e em Espanha. Só que, obviamente, nem Portugal nem Espanha têm o peso que tem, por exemplo, a Inglaterra. Yeah. E os ingleses não acharam muita piada o American Sound. Eu me lembro, na altura... Tens a noção disso? Desculpa. Sí, sí, claro que tengo noción de eso. Tanto fue así que yo me lembro de ir a Londres a comprar música, vinils, y en las parteleras no aparecía Iberican Sound, era Progressive Tribal. Y estaban los discos todos de estéreo. En cualquier otra loja, en Madrid, en Nueva York, ibas a 8 Ball y era Iberican Sound. En Londres era Progressive Tribal, Tribal Progressive. Ellos sí. no querían identificar un son que viniese de España o de Portugal. Sim, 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 sim. Os ingleses a nível musical são muito... Ah, eles estão habituados a dominar, que é verdade, quer a nível produtores, quer a nível de agências, quer a nível de produtoras de eventos, muito em Ibiza, muito à custa do que eles fazem em Ibiza durante o verão. E eles, quando aparece algum estilo que começa a ter muito protagonismo, eles não acham muita piada. E eu lembro-me das vezes que eles... que Ben Turner, era o nome que eu não me lembrava da época. Ben Turner, pois continua a trabalhar em management e continua em Ibiza. Pronto, ele na altura tinha a Music, lembras-te? E ele quando vinha a Portugal,
Opa, eles, os ingleses falavam no A Paradise Called Portugal, mas assim muito baixinho. Quem realmente enchia a boca a falar no Paradise Called Portugal eram os americanos. Os americanos vinham cá e diziam, pá, como é que é possível um país deste tão pequeno? Vocês não imaginam, vocês não sabem o que é que vocês têm aqui. O clima é espetacular, o ambiente é espetacular, as pessoas são todas entendidas em música. Quem vem às discotecas cantam os nossos temas. Eu não vejo isso nos Estados Unidos. E eles todos flipavam, o Héctor Romero, toda aquela malta que, com quem nós tínhamos mais... Todos. Com quem nós tínhamos mais confiança. E eu, na altura do X-Club, nos eventos do X-Club, acompanhei muitos. E eles flipavam com o que havia em Portugal. Diziam, pá, vocês estão aqui em Portugal, não têm a noção, mas o que acontece em Portugal neste momento não vejo mais nenhum sítio a acontecer, as pessoas a vibrarem tanto com a música como vibram em Portugal. E eles ficavam surpreendidíssimos, mas claro, os ingleses não achavam assim muita piada a isso. E em certo modo continua a ser assim. Portugal sempre foi um país, nós tocamos muito e continuamos a tocar e vemos uma reação no público e uma vibração, epá, muito forte, né? O pessoal todo sabe perfeitamente quem são os artistas, as músicas que produzem, qual é a editora que tem. É um público culto, musicalmente falando. E isso se agradece muito na hora de tocar, né? Embora, pronto, agora já haja... se calhar já se perdeu um bocado aquele fator novidade que nessa altura havia, porque durante muito tempo... Eu lembro-me, a primeira vez, se calhar não foi a primeira vez, mas provavelmente a primeira vez que um grande top DJ veio a Portugal. Eu acho que o Tony Humphries já tinha vindo uma vez, se não estou em erro, isto contado depois pelo Liberto do Kiss. O Tony Humphries já tinha vindo ao Kiss uma vez pontualmente, mas a primeira vez que um DJ internacional de topo veio a Portugal, de eletrónica, ou seja, da nossa área, foi o Armand van Elden, na altura que ele estava lá em cima, o Rox. E o Rox era uma casa que levava... Chegaste a ir ao Rox. Aquilo levava 500 pessoas, se calhar, era um espaço pequeno. A expectativa que se criou para ver o Armand van Elden, na altura que ele estava, era um dos tops dos tops nacionais, foi brutal, e a reação das pessoas foi brutal, e aquilo foi não sei quantas horas de música, e ele próprio, o Armand, ficou... Ah, mas o que é isto? Mas isto é sempre assim, epá, não é sempre assim, porque, claro, nós não lhe dissemos que foste o primeiro a vir, mas... Mal não me engano, essa festa, não sei se foi dessa vez, mas de uma segunda vez, com certeza absoluta, ele tocou no Porto, e tocava no Algarve, e no Algarve foi na Cadoc. Essa foi a segunda vez, aquele episódio do aeroporto. Ele tocou, ele fez uma dupla gig esse fim de semana, tocou no Porto e na Cadoc. Acho que foi a segunda vez, porque ele da primeira vez só veio ao Porto. Eu estou a dizer isto com certeza porquê? Porque fui eu que o fui buscar e fui eu que o fui levar. Percebes? Nessa altura fui eu que o acompanhei, portanto o Blind ainda estava a trabalhar no Rock sozinho. Aliás, uma história curiosa dessa primeira vez que o Armand van Elden veio ao Rocks foi das primeiras vezes, a primeira vez que eu fui a Miami, perdi a vergonha e fui ter com ele à piscina. Tipo, Armand, sou um grande fã e quero-te levar a Portugal. Bem, ele sabes que ele era meio arrogante e ele é... Agora não sei, porque já há muitos anos que não falo com ele. Mas na altura ele era super arrogante e não passava a bola. Aquela atitude. Ele olhou para mim, este gajo teve coragem para vir, estava ele no meio de três ou quatro gajas boas, porque o gajo na altura era top, na piscina do Fontainebleau, ainda a conferência era no Fontainebleau, lá no, em Miami. Epá, eu disse, não, vou falar com o gajo, Pai, o gajo olhou assim para mim, e disse, pois este gajo vem-me falar comigo, estou eu aqui com estas três gajas, vem-me falar de gigs. Pai, ele fez assim uma pausa. Talk with my girlfriend, que era uma brasileira. Epá, e eu fiquei assim, nem percebi se ele me estava a despachar, tipo, não quer saber nada, se realmente, pronto, se tinha alguma possibilidade.
pá, fui falar com a namorada dele, não, em português, ah, és português, é pá, bom, e tal, assim, não, olha, pá, queríamos levar o Armand a Portugal, mas não sabemos se, se podemos pagar o cachê, assim, não, Portugal, gosto muito, já estive no Porto, assim, é pá, então, olha, se pudesse falar com ele, se pudesse falar com ele, não, não, vou-lhe dizer, assim, pá, o que é certo é que ela falou com ele, deu-lhe o toque, ele disse ao manager, depois houve ali aquele período de negociação de valores, que ele pedia um balúrdio, depois veio por muito menos, e realmente ele foi lá porque realmente a gente conseguia, eles andámos ali a pedir dinheiro, emprestado ali coisa com dinheiro, a ver se conseguíamos pagar, porque pá, o Rox é uma casa pequena e eles, foi um bocado loucura, mas o que é certo é que aquilo foi o fim do mundo, a rua ficou fechada ao trânsito, aquela rua que subia ali das Caves do Vinho do Porto, e ele se ficou tão impressionado que depois quis voltar, e depois já era ele que queria voltar. Acredita que ainda hoje em dia há mercados novos que estão a viver 20 anos depois de lo que tu já viveste em Portugal. Agora, neste momento, está a acontecer em países como, por exemplo, Chile, em Sudamérica. O Chile, que ha visto nacer tanto grandes artistas como Luciano ou Villalobos, não? Pero nunca fue un país con una grande escena underground o electrónica. Una gran cultura, sí, sí, sí. Nunca. Y ahora, en los últimos 4, 5 años máximo, va, explodió completamente. No es cada vez que vamos a tocar lá, aquí lo es una cosa, y cada vez es un momento diferente. Hoy en un teatro, mañana en un Thunderdome, en lo más alto de la montaña de Santiago. Otro día en un tipo un campo na ladeira de uma montanha, outro sítio na praia, mas uma praia totalmente virgem para 5 mil pessoas. É assim, estão a viver exatamente o mesmo que em Portugal naqueles anos 90. Mas olha, não tinha noção, por acaso não tinha noção disso. Ou seja, estão a passar por aquilo que nós já passámos, a descoberta, vamos lá, da eletrónica e do... Tal e qual. Por eso, gosto de ir a ese tipo de sitios porque me hacen sentir, me hacen recuperar la ilusión, ¿no? El seguir luchando, como yo siempre digo, para seguir trabajando en esto. Y porque es difícil, Manasa, es decir, los años pasan, cada vez es más duro salir de casa, viajar, dormir fuera, cada día en una noche en un hotel diferente, cada día en una ciudad diferente. A mí me preguntan las personas... Ya recorriste un mundo todo. Sí, recorrí un mundo todo, pero no conozco el mundo todo. No tengo la oportunidad de conocer todas las ciudades donde ya toqué. Normalmente era aterrar, avión, hotel, comer un room service, tocar, hotel y aeropuerto. Tan física, las personas pesan, viajar es fantástico. Es fantástico, ¿no? Pero es muy cansativo y es complicado. Hay que hacer sacrificios, tienes que sacrificar, pasar tiempo con tu familia, tienes que sacrificar mucha cosa. Aliás, eu já te disse isto muitas vezes, eu não conseguia fazer o schedule que vocês têm, eu não conseguia fazer, eu sinto que não conseguia fazer, pá, porque vocês, as pessoas às vezes têm a noção de, ai, pá, eles têm uma vida do caraças e não sei o quê, eles andam de um lado para o outro, mas é o que tu acabaste de dizer. Nós vamos muitas vezes aos sítios tocar, chegamos, conhecemos o aeroporto, conhecemos o hotel, o restaurante do hotel, dorme-se um bocadito, vai-se tocar e voltas para trás para o hotel, vais para o aeroporto e vais embora. É a sequência que nós fazemos muitas vezes. Isto com o facto de vocês terem uma agenda carregadíssima, aliás, vocês fazem gigs seguidos uns atrás dos outros, que eu não sei. Agora eu não, a agenda está vazia. Não, agora não, mas por causa disto, porque senão... Fiquei desesperado. Eu outro dia estava a fazer um streaming com um suéter, com um hoodie, que diz desempregado, em inglês. Unemployed, sim. Porque é realidade, né? Nesse momento não temos emprego, Manasa, não sei tu, mas temos muito trabalho e não temos emprego nenhum. Mas pronto. Mas, aliás, vocês, as viagens que vocês fazem dos vossos gigs ainda têm a dificuldade acrescentada do Pablo viver do outro lado do planeta. Ou seja, epá, vocês
eu costumo, vocês são os grandes malucos com as viagens que vocês fazem de avião. Epá, aliás, eu conto isto às vezes às pessoas com inveja, entre aspas, daquelas vezes que a gente ia a Miami, as primeiras vezes que fomos a Miami juntos, e que vocês, quer tu, quer o Pablo, são capazes de sentar-se no avião. Eu digo isso com inveja, com muita inveja. Sentas-te no avião, vocês sentavam-se no avião, o avião ainda não tinha fechado portas e vocês já estavam a dormir. Epá, qual é o segredo? Qual é o segredo? Ou dormias no avião ou não dormias. É fácil. Que era o meu caso, que eu não conseguia dormir no avião e depois chegava lá todo partido, porque não... Epá, isso, vocês já tinham essa capacidade, que é... Epá, eu não consigo fazer isso, por exemplo. E com os gigs que vocês têm, o Pablo morando em Los Angeles agora, antes morava, portanto, ele mora em Los Angeles há quanto tempo já? Ele já mora... há 4 ou 5 anos, antes de Los Angeles estava em Montreal, já está fora de Espanha, de Madrid, há mais de 10 anos, há muito tempo. É muito... A tecnologia, hoje em dia, a tecnologia permite trabalhar cada um em sua casa sem problemas. E é assim, estamos sempre em tour. Pá, coincidimos sempre nos aeroportos e nos hotéis, nas discotecas. Portanto, é assim, um problema. A distância, antigamente, era um problema, era impossível. Eu me lembro na altura de fazer discos com o Joeski. Pá, o Joeski tinha que vir a Madrid. Convidávamos para tocar, ele tocava, fazia um gig, ficava 4 dias e teníamos um disco. Ou íamos a Nova York, ficávamos com Richie, com Peter Bailey ou com Ron Mirage e hacíamos um disco. Sim, a única maneira de fazer música era estando fisicamente no estúdio, ou quando fizemos aquela colaboração com o Victor, ou com o Dani, que nunca chegou a sair, nunca terminamos. Nunca terminaram, pois? Não, há muitas, são muitas. Eu tenho aqui o meu disco duro, está... Há uma pasta que é unfinished. Há muitas aí. Então, e se acabasses agora? Achas que não dava? É claro. É questão de tentar. Por que não? Claro que sim. Olha, esse tema... Já fui àquela pasta muitas vezes a roubar sandwich. Diz, ok, pronto. Aquela não foi terminada, mas deixa-me usar esta loop que gostei. Vou usar em outra coisa. Isso já foi um barato de vezes. Olha, tens aqui uma pergunta do Lucas, que já, a gente já falámos nisto, já falaste nisto aqui há um bocado, mas conta a história da tua dupla com o Pablo. Pronto, é assim. Foi o Dimas, o Deformation, foi a pessoa que nos apresentou. Eu naquela altura era o DJ residente de Capital, do Teatro Capital em Madrid. Tocava todos os fins de semana. O Dimas vinha a me ver. Os DJs todos de Madrid passavam por lá. E o Paulo ia também lá. O Paulo e o David, o antigo sócio dele, com umas cassetes, com umas demos de música, iam me entregar. Aquilo era música, aquilo era tecno-industrial, basicamente. Era música, obviamente, já naquela altura estava totalmente nublado com a cena do house português, o underground, isso tudo. Pá, essa música não entrava na minha cabeça naquela altura. E o Dimas abriu um estúdio de gravação, ele tinha os estúdios dele, mas tinha tanto trabalho que abriu um segundo estúdio e meteu a trabalhar aí a David e ao Pablo. E eu naquela altura tinha aquele tal Beto Ceruti, que era o meu sócio. Pronto, por umas coisas e por outras, tanto eu terminei de trabalhar com Beto e Dimas decidiu que já não precisava daquele segundo estúdio. Então, o David e o Paulo ficaram apeados do estúdio e eu fiquei sem sócio. Portanto, buscamos o útil ao agradável. Fizemos uma música. A primeira música foi o primeiro Groove Foundation, que claro, não teve grande sucesso, mas o segundo foi o That Feeling. El segundo track que nos hicimos. A partir de ahí, es que fue juntarnos en un estudio, yo con las mis ideas de house y él con aquella onda más tecno, más tecnológica europea, y nació el Iberican Sound, fue así. Aquel estudio ali en La Serna que yo después cuando tú seguiste, fui para lá, era ese. Exactamente, fue ali. Ese era o estudio que previamente era o estudio de Dimas, si no me engano, exactamente.
Sí, o Dimas. Imagina se o Dimas é importante na vida de os DJs e produtores todos de Madrid. É verdade. Grande abraço, Dimas. Grande abraço. Foi um padre, um verdadeiro padre e um verdadeiro mentor e um verdadeiro visionário de la música de aquellos años. Foi o primeiro DJ que eu vi tocar no disco Miss Club, como falava contigo, no ano 86. Foi a primeira pessoa que me deu a oportunidade de editar um disco na editora dele. Foi quem me apresentou ao Pablo, também me apresentou a outros artistas que depois tive a oportunidade também de trabalhar com eles. Portanto, naquela altura, o Dimas foi uma pessoa muito importante para todos nós. Sim, sim, ele na altura, eu lembro-me da primeira vez, do primeiro disco que nós editámos, eu e o Paulo Rocha, Paulo Geis, o tal Magnetic 001, ele não se lembra, eu não sei se tu te lembras disso, mas nós, quando viemos, eu vim cá a Madrid buscar o teste de pressing e fomos ouvir ao estúdio dele, que era numa cave. Sim. Numa cave, ou seja, entrava-se uma porta que era uma cave, pronto, o estúdio que e fomos lá ouvi-lo. E foi, acho que foi aí que eu conheci. Ele disse que não, ele disse que foi no Algarve, numa festa que ele tocou para ti no Algarve, que a gente conheceu-se no Algarve. É capaz, naquela altura, eu, claro, eu convidava, eu tinha os meus contactos, estávamos a trabalhar em Portugal, a minha coisa era convidar aos DJs todos espanhóis a conhecer Portugal, a tocar comigo em Cadoc, e aí foi. É capaz de ser aí em Madrid, sim. É capaz de ser naquele estúdio. Era onde ele tinha o estúdio com Dimas e Martínez. Dimas e Martínez, exatamente. Martínez estava lá, sim. É. Não era uma cave, era, aquilo era era o primeiro, como se diz em português? Res do chão. Não era cave, mas também não era res do chão, era tipo um barro, não era? Era um barro. Era um barro. Não sei como se diz em português, mas era, sim, era uma entreplanta baixa ali, sim. Vamos dizer assim. Que belos tempos, hein, Manasa? É verdade. Vamos falar de presente. Agora vamos, é verdade, vamos falar de domingo. É presente também. O que é que vai acontecer no domingo? Domingo vamos a realizar um live streaming, mais uma vez, em tributo ao amor e à paixão que eu e a Estéreo e a minha equipa temos por Portugal. Vamos fazer um Portugal in Estéreo. E para isso, hemos elegido dois artistas españoles e dois artistas portugueses. Dois artistas espanhóis. Óscar de Ribera, um grande conhecido também por muito público português, um grande artista, ele é de Valladolid, aqui em Espanha, mas foi residente durante muitos anos de People e de Space of Sound e de discotecas míticas de Madrid. Foi responsável por editar a referência número 5 de Estéreo, o Mesala. Não sei se te deves lembrar. Sim. E é um grande amigo meu, personal, de muitos anos. E ele vai ser um dos convidados, um dos elegidos para este live streaming, tributo a Portugal. O outro serei eu, DJ Chus, a representar a Chus e Ceballos e a Estéreo. E por lado português, por lado luso, temos um grande amigo presente, Carlos Manuel Manasa. E a senhorita Michela. Que vai ser no domingo, entre as 8 e a meia-noite, certo? Domingo, a partir das 8 da noite, exatamente. Serão 4 horas exclusivas e será... eu acho que vão ser em todas as plataformas. Vai ser o Facebook, vai ser a Mixcloud, o Twitch, a YouTube... E, pá, não sei se me lembro alguma, se me esqueço de alguma. Vai estar em todas as plataformas e vamos fazer, vai estar também disponível em muitas páginas, nas nossas páginas artísticas, na página de Estéreo, na página dos DJs todos, da Next Booking e de alguns partners associados a este tributo que hemos querido fazer. Tributo e, ao mesmo tempo, como uma celebration por os 20 anos de Estéreo, por os... El Estéreo 2020 que estamos agora a celebrar e del qual tu também formas parte, Manasa, com um grande remix. O tal remix que nós estávamos a falar há bocado. Um last minute remix, que estás a ver como é bom trabalhar com pressão. Curto, com pressão. Sim. É sempre bom. Sim, sem dúvida.
É verdade que numa semana consegui, pronto, lá está, agora nós ouvimos, eu ouço o tema e nota, e falta ali coisas. Não falta nada, está ótimo, está ótimo. Mas, pá, foi, é um desafio, é verdade, é um desafio. Ah, fazer. Eu mandei para os Loco and Jam e adoraram. Eles gostaram? Claro, sim, sim. Ótimo, isso é bom, porque eu toco muitas coisas dele e o Sleepwalker foi dos temas deles, se calhar que eu mais toquei. Pá, é verdade. Porque ainda eles ainda não estavam naquela fase dura, mais dura que eles tiveram durante um tempo. E é uma faixa fantástica, o original é fantástico. Oi, conseguiste fazer algo que para mim era um propósito com estes remixes do 20 aniversário, era fazer... conseguir hacer una cosa completamente diferente a la faixa original. Eso era una de mis metas importantes. Es decir, no hacer un remix solo por hacer un remix, sino intentar dar un enfoque diferente a aquella track. ¿Por qué? Porque en 20 años ha pasado mucha cosa, han mudado mucho los estilos, las tendencias, y rescatar faixas que naquela altura, ou bem numa onda mais house, ou mais deep house, ou mais tech house, ou mais techno, fazer uma reinvenção atual e moderna dessa track era um challenge para todos os artistas. E acho que foi bem conseguida, porque, posso te dizer, dos 80 remixes, epa, não há um só que não goste. É tudo bombas. Ou seja, vão sair, conta lá as novidades, vão sair quatro compilações, é isso? Quatro compilações? Vai ser quatro compilações, foi difícil separar as compilações, estávamos primeiro a pensar por anos, mas afinal decidimos separar por mais ou menos por género, por estilo. Uhum. A primeira que acaba de sair agora já está em pre-order e sai para a semana, na próxima segunda-feira já está disponível em Beatport. Vai ser os 20 remixes mais numa sonoridade mais house music. O segundo release, as segundas 20 remisturas, é uma onda mais melódica. Vai mais de. Vai sair uma por semana. Próxima segunda-feira sai a primeira. Ok. Segunda-feira sai a mais melódica. Melódica, afro, deep. O terceiro volume é o techno, o mais. Não é só techno, mas é para tu perceber, é um mundo mais forte, mais com mais kick. Com mais kick. E aí onde vai estar incluída a tua remix. E a última remix é a mais atual, Tech House. Tech House, igualmente a Tech House, a UK Tech House, a Minimal Tech, a Mil, mas é aquela onda mais Tech House. Não vamos falar de géneros, porque senão os gajos do Beatport ainda nos ouvem e põem mais um género de músicas no o Tech House Progressive Main Room Hipstech. É por isso mesmo que eu sempre digo, não somos nós os que temos que catalogar a nossa música, são os críticos e os especialistas e os jornalistas e os haters. Eles são os que têm que pôr etiquetas e géneros. Nós temos que fazer só uma coisa, boa música. Sim, mas tu estás de acordo que quanto mais categorias eles andam ali a inventar e o techno peak time e o techno quer dizer, eles acabam até há pouco tempo, isto na minha opinião, o Beatport, estou a falar do Beatport, até estava, tinha as categorias mais ou menos pronto, lógicas, se é que categorizar um tema, obviamente, é sempre subjetivo, porque para uns é techno, para outros é melódico, pronto, embora haja muitos temas que se misturem ali géneros. Mas eu acho que quanto mais categorias há, mais divisão há, mais difícil se torna encontrar boa música. Eu, pelo menos, eu tenho esse problema, não sei se sou eu que não procuro. tens que pensar por o lado financeiro e o lado do negócio. Se há mais categorias, há mais listas, há mais top 100, há mais música à venda. Ao final tudo gira ao redor do negócio, não? E mais para companhias grandes e como Beatport, não? Como os grandes monstros americanos. Os americanos são estrelas em facturar.
o mais importante é a facturação. Sim, mas eu acho que eles nestas últimas mexidas nas categorias não foram felizes, a não ser que seja preciso mais tabelas para pôr mais temas nos tops, pelo ponto de vista comercial, não pelo ponto de vista de ser mais útil para o público. Acredita que o único ponto de vista que eu acho que eles tiveram com esta nova catalogação é mesmo comercial, mais nada. Comercial para eles. Para eles, claro. Claro, para eles, para faturar mais, ter mais listas, ter mais conteúdo. Mas depois é assim, também não interessa como se chame um estilo, como se chame. O importante é oferecer a tu público o que eles esperam de ti e aquilo que todavía, que ainda não sabem que gostam. Essa é a fórmula perfeita. Quando tu vas tocar a tua audiência e tu consigues que eles consigam dançar aquilo que nunca ouviram na sua vida, mas que também tem aquele toque de tuyo personal e de sonido próprio, se consigues esse mix, está feito. Sim, mas cada vez é mais difícil encontrar música, eu não sei se tens esse problema. Tem que procurar mais. Eu sinto esse problema, cada vez sinto mais dificuldade e cada vez tenho que ouvir mais música para me chegar aquelas 10 músicas que eu digo assim, é isto. Bem, chego a ouvir 600 músicas e fico com 7. Sim. Eu já me retirei dessa parte, já não escuto música. Só toco a música dos meus amigos DJs que me passam nas produções quando terminam, as músicas de David Herrero, Oscar El, no teu caso. Os produtores, todos que tens confiança. E afinal, isso é muita música, manassa. Afinal, se tu. Claro. O conteúdo de tus sets em aquela música que te chega diretamente dos produtores, é uma quantidade brutal. Porque cada vez que paro o meu dia, ok, ou vou dedicar o dia amanhã a ouvir promos. É amanhã perdida. Só as promos, sim, sim. Amanhã perdida. Depois tens a outra manhã para ouvir as demos, certo? Exato. Amanhã perdida. Normalmente. E depois outra manhã para entrar em Beatport. Pá, fico cansado. Pois. É que ao fim de 300 músicas, as músicas já não entram, meu. Para mim, ao fim de ouvir 300, já digo assim, epá, se calhar é melhor ir tomar um café e continuar amanhã. Epá, eu ainda faço isso, pronto, recebo, obviamente recebo, não recebo tantas músicas como tu. Tantas ou mais? Deves de receber tantas ou mais que eu, ou as mesmas? Não. Recebo, mas não recebo... Recebo uma quantidade exagerada, recebo algumas, mas não de certeza que tu recebes. Vou começar a enviar para ti. Tu fazes o filtro. Ah, eu acho que esse embora há muita gente que faz, há muita gente que tem pessoas a trabalhar nisso, mas eu acho que o teu melhor filtro és tu. Se não foste tu a filtrar a tua música, se calhar vai-te passar, a não ser que seja uma pessoa que realmente tu conheças de... Não sei. Isso funciona, e no nosso caso funciona com a editora, não? O Pocas, que é o nosso sócio, nosso assistente, a pessoa que trabalha conosco há muitos anos. Ele é o que faz esse primeiro filtro de selecionar que músicas temos que ouvir, Pablo e eu. Esse primeiro filtro lo passa o Pocas, mas também ele é o label manager de estéreo, ele sabe perfeitamente quais são a linha que queremos levar em cada momento. Pero es difícil, si fuera para tú tocar, que una persona pase de filtro y seleccione los promos para tú tocar, pá, es complicado. Yo creo que es una cosa muy personal. Yo creo que es muy personal. Yo creo. Para mí no funciona. Yo tengo que oír y escoger y no esta. Y mesmo cuando escoges, de 20 que escoges, al final, boas, son solo 10. Eso a mí. Es verdad. É verdade. Mas sabes, mas há muita gente que tem pessoas. Pá, há muita gente que tem pessoas a trabalhar nessa parte, na parte das promos e que acabam por fazer isso. Pronto, é respeito, é uma maneira de trabalhar. Eu acho que tem que ser mesmo eu ouvir a música, até porque não recebo assim, como eu disse, não recebo assim tantas como isso. Mas mesmo que recebesse muitas,
acho que ia ser eu continuar na mesma ouvir, porque nós próprios somos o nosso... Ou seja, eu acho que não há ninguém que possa filtrar a música segundo o nosso gosto pessoal e o nosso estado de espírito, portanto... Sempre ajuda a ter uma equipa para fazer isso, não? Eu, por exemplo, quando falo com o Mark Knight, eles todas as quintas-feiras, em Tool Room, é a reunião do A&R, se junta a equipa toda a ouvir demos. A ouvir, a seleccionar, a opinar... Sí, funcionan, ¿eh? Porque siempre son mejor dos o tres cabezas pensantes que son una. Claro, claro. Não, mas eu estou a falar nas promos, não estou a falar nas demos. Nas demos é normal, né? A quantidade de demos que a Tool Room recebe é impossível que seja uma ou duas pessoas. Se calhar nem duas pessoas dão conta daquilo. Porque a Tool Room deve receber paletes de demos. Há pessoas a perguntar, mas há filtros para a lista de DJs? Amigo, há filtros para tudo. Há filtros para tudo. Para os ouvidos, para não nos queimar os agudos. Olha, não queres responder aqui à pergunta do Peter Guma? Qual foi o gig que mais marcou e qual é a música no teu repertório que mais gostas? A música que mais gosto e que mais toco vai por épocas. Durante uma época era o Jaguar. Que era aquela música que, pá, eu tinha que fixar sempre com aquela música. Não interessava onde tocara, era pum, era o Jaguar. Chegava a uma altura que era já chateava de tantas vezes que toquei essa música. Agora, por exemplo, gosto muito de fechar com a nova remix do That Feeling, do aniversário. O Mendo fez uma remistura do caraças. Vai sair agora numa dessas compilações, certo? Vai sair agora na próxima segunda-feira. E eu já tenho a remistura há mais de seis meses. Há seis meses que ando a fechar com essa música. ainda não me fartei dela. E vai sair, que normalmente acontece-me isso. Quando termino uma música nossa, ou uma remix, ou uma release nova da estéreo, toco. Quando sai à venda, eu já deixei de tocar. Estava farto dela. Já estás farto de... Pois isso é normal. Quando eu acabo de fazer uma música, já faço uma pausa de uma semana, porque senão um gajo fica mesmo sem vontade de tocar. Para responder à segunda parte da pergunta, qual foi o geek que mais gostei na minha vida? São muitos, são mais de 30 e tal anos como DJ. Como um geek especial, lembro-me perfeitamente a primeira vez que fizemos uma rave em Cadoc, produção própria, porque naquela altura era sempre Cacau, era sempre Cisco, eram outras marcas que iam lá a produzir os eventos, mas numa altura fizemos uma rave própria, nós. Sim, naquela altura chamávamos raves, é verdade. Isso nós era assim, era rave. Era o nome da rave, e aí tocava o China, eu acho que também tocava o DJ Hans. O João Paulo, sim. O João Paulo de antes, e não sei, era o Lucinho da Cadoc naquela altura, e era eu. Essa festa para mim foi brutal, né? Nós sacamos da cabine, lembras da cabine de Cadoc? Pusemos a cabine fora, mesmo dentro da pista. Olha, eu estava a tremer. Eu mal conseguia pegar na agulha e pôr os pratos. Tuvimos que montar uma tarim. Claro, aquilo vibrava todo com a música, pá, os discos saltavam, aquilo era... Foi um desastre. A festa foi um desastre. Mas as lembranças são tantas e tão bonitas, por ser a primeira rave própria em la que toquei numa discoteca, que para mim essa foi, ficou marcada, nunca mais vou me esquecer dessa. E depois, gigs importantes, bons. Opa. Vocês todos sabem que nós gostamos muito de uma discoteca de Montreal que se chama Stereo. Stereo Nightclub de Montreal foi inaugurada por Angel Moraes. E para mim continua a ser a discoteca com o melhor equipamento de som do mundo. É feito à mão pelo dono, o dono daquilo, Tommy Piscardelli. E nos primeiros anos foi o Angel Moraes a construir o som com as suas próprias mãos. Fabricar as caixas de madeira, pôr os woofers, os tweeters, o processamento interno, o cableado, tudo é feito à mão.
por eles. Não, ali não há nenhuma marca, o JBL, ou sei lá das quantas. O sonido é handmade, 100%. E continua a ser o melhor som do mundo. E sempre que nós tocamos aí, sabemos a hora de entrada a tocar e nunca sabemos a que hora vamos terminar. Portanto, cada vez que tocamos lá, é o melhor set de sempre. Que suena isso, não? Isso faz... Sim, eu toquei lá uma vez com o Dimas, com o Deformation, e foi um bocado assim. Aquilo, eles não nos queriam deixar ir embora, e nessa altura aquilo também teve completamente cheio. Mas essa do termos horas para entrar e não sabemos a que horas é que vamos sair, faz também lembrar-me aquelas festas na Cadoc. Havia muitas festas dessas que nós... Era assim também. Ah, e agora, voltando àquela primeira festa que íamos falar dela, e terminaste por não falar. Eu me lembro de uma festa... El club ainda não estava feito, estava em obras, ele estava sendo reconstruído. Epá, as obras atrasaram-se muito e o Luís Miguel assim, pá, nós temos que abrir, não temos que fazer a festa. Então pronto, vamos fazer a festa. Aquilo estava tudo em construção. Lembras? Chovia na cabine, chovia na cabine. Tinha teto, não tinha teto. Começou a chover, tiramos uns plásticos ali para tapar. Aquilo fuma uma cena, pronto, de manhã... Chegou o amanhecer, saiu o sol, parou de chover e o senhor Manassa, DJ Dab, tocando para aquela multidão toda, ao rubro, né? A música que bateu a mim nesse dia, nessa manhã com o sol, foi o Breeze dos Dub Tribe, com o Breeze, que foi, que é uma música super calma e super tech house, mas deep house, aquilo é deep house. Naquela altura não era, pronto, eu gostava, aliás, sempre fui e sou grande fã do Dub Tribe, e esse Cool Breeze, ainda hoje me falam nessa faísca que saltou, aquilo meio em obras, que sem teto, porque depois estava, aquilo não tinha teto. E o Cool Breeze, com a brisa que estava a vir de manhã, malta, saltou-lhes assim a tampa. Eu tenho essa imagem e lembra-me de estar com medo de apanhar um choque elétrico na mesa. Essa do Breeze ficou. E também ficou aquele cartaz daquela promoção. Havia uma campanha, não vamos falar de que era a campanha, era uma campanha que estava o Algarve todo colado com cartazes e havia um cartaz daqueles na cabine, ou perto da cabine. E em um momento especial da manhã, já era bem entrada, amanhã o senhor Manassa não se lhe ocorre outra coisa que pegar naquele cartaz e mostrar. Claro, que estávamos lá todos em grande festa, claro, foi um momento histórico, divertido, para nunca mais esquecer dele. Sabes que hoje em dia muitas vezes penso assim, ainda bem que não havia redes sociais nem telemóveis, com máquinas fotográficas naquela altura, porque se houvesse, havia momentos que nós íamos querer apagar. Censurado. Havia momentos que íamos querer recordar, mas também havia alguns que a gente íamos querer apagar. Muito bom. Eu falei há pouco tempo que dizia, quando era jovem, passei os melhores momentos da minha vida e não estão registrados. Quem é que disse isso? Um amigo, meu, já com certa idade. Que grande verdade. Estão aqui registrados. Não estão registrados nem em telemóveis, nem em redes sociais, nem nada disso. Estão aqui dentro e nas cabeças de todas aquelas pessoas que tiveram a oportunidade de disputar. Que viveram aquele momento. E acho que por isso aqueles momentos são tão importantes e estão ainda tão vivos, porque estão dentro de nós. É verdade. Quem vai a uma festa hoje em dia e passa a noite toda agarrado ao telemóvel a gravar isto, não, porque vai gravar este momento, isto é outro momento, e aquele momento, e afinal, o que não vive o momento, afinal não vive o momento. Sim. Não viveu nada, ficou, o momento ficou aqui capturado, mas ele não viveu o momento. Capturou no telefone, mas não captura na cabeça. É verdade. Esse é o problema das tecnologias. Aliás, lá no output eles tentaram resolver isso. Tu que estiveste lá e que atuaste lá nessa altura, como é que era estar lá a tocar e ninguém poder estar com os telemóveis na pista? Conta lá. É uma maravilha. É estranho.
hoje em dia é estranho, porque qualquer sítio que vais, estão a tirar fotografias a ti, a filmar, aos amigos, e eu não consigo imaginar, nos dias de hoje, estar numa discoteca onde ninguém esteja com telemóveis. Eu não consigo imaginar, conta lá como é que é a sensação. Yo continúo a experimentar esa sensación en muchos sitios, porque sobre todo en Estados Unidos existe la política, ainda hay clubs con política de no photos allowed, no está permitido cell phones, no está permitido cámaras, no está permitido hacer fotografías. Y cuando alguien está a filmar o a tirar una fotografía o a abrir la luz de la lanterna, los seguranzas pegan en él, rúa. Jesús, ¿tú lembras de aquellas primeras veces que nos fomos a Miami? Se calhar não te lembras disso, mas eu tinha uma Olympus, uma máquina fotográfica pequenita, e estava lá no Space. Pá, uma das vezes os seguranças agarraram em mim no ar, e eu estava lá, eu estava com o Danny, estava com, na altura estava lá ao lado do Rob, e estava mais com alguém de lá que fazia parte da organização. Os seguranças agarraram em mim no ar, levaram-me lá para a sala lá dentro, e eu tive que mostrar as fotografias. Claro. Porque não. E era uma máquina deste tamanho. Era respeitar a privacidade de quem estava ali dentro a divertir-se, a curtir, a release yourself, e não queriam que fossem fotografiados, nem filmados, nem registrados. É tudo o contrário do que hoje em dia. Hoje em dia, se não apareces na fotografia da festa, não estiveste lá. Não estiveste, claro. Não. Falando de Miami, eu me lembro de uma das primeiras vezes que vimos ao Dani, tu e eu, no Groove Jet, em Miami Beach, antes do Space, vem antes do Space. Sim. Anos antes do Space. Tu e eu sentados sentados já, depois de, não sei, 9, 10, 12, 13, 14, 17 horas, acho que foram, sentados em cima do subwoofer da pista, porque não conseguíamos já mais mover os pés, e aí estávamos tu e eu os dois, sentados na mesma caneta, ao ouvir o Dani. Mas já estávamos já 12 ou 13 horas, estivemos a dançar lá na cabine. Horas ali dentro, sem parar. Que histórias. Foram festas incríveis. Aliás, eu tenho pena de que Miami tenha entrado um bocado para aquela linha mais comercial e que tenha vindo aquela quantidade de pessoas que acabou por se perder um bocado esse espírito de uma festa por noite. Lembras-te quando nós íamos ao princípio? Era terça-feira era Masters at Work. Terceira o Carlos era o Cox, quarta era Massas at Work, quinta é outro. Ou seja, conseguíamos fazer uma festa de um grande artista por noite e encontrávamos todos, lembras-te, encontrávamos todos ali. E hoje em dia isso em Miami é... Uma festa de aquela, não sei se era o Groove Jet ou era o Space, era o Carl Cox a dançar em cima da bucina. Em cima do bar, sim. Em cima do bar, o Carl Cox, havia curtir e... E tudo na boa, tudo na boa. E o Dani, pronto, as linternas dele, e o microfone, e sempre apresentar as músicas, e ai, o novo de Xuxa Ceballos, e nós, venga, uma ronda de Xuxa. In the house, Magna Recordings in the house. Sí. Aquilo eran as redes sociais daquela altura. Exatamente. Não havia outras. Exatamente, não havia. Foram momentos históricos lá em Miami, é o que eu digo, pena que aquilo tenha-se massificado, lá quando eles juntaram o Spring Break já começou aquilo a ficar massificado, mas tenho saudades dessa altura de ir lá a Miami. Sim. Miami, não obstante, Miami sempre é bom, em qualquer altura do ano é sempre uma maravilha. Alguém está a perguntar que foi da Winter Music Conference. Olha, a Winter Music Conference sempre continuou, nunca parou, o problema está... que mais uma vez ficou superada por la cantidad de festas e showcases que as editoras iban lá a fazer. Ficou, em certo modo, eclipsada a Winter Music Conference por las festas. E por isso iba todo lá às festas e ninguém iba a ver os painéis, ninguém iba lá. Mas o ano passado, a marca Winter Music Conference foi comprada pelo Ultra. O pessoal do Ultra Music Festival comprou Winter Music Conference. E eles têm um projeto para recuperar a conferência de Miami e tentar fazer, pois, como é o Amsterdam Dance Event, cá na Europa, ou fazer o Ibiza, o IMS de Ibiza, em Espanha. Querem tentar
que outra vez Miami seja um ponto de reunião para editoras, profissionais, artistas, management, e enfim. Né? Sim, na altura lembras-te das primeiras vezes que nós fomos lá, aquilo era, tinha à volta de 2 mil delegados, ficávamos todos no Fontainebleau e realmente havia negócio, havia promos, havia... Conseguias ter reuniões com as pessoas, conseguias falar com as pessoas, porque na realidade a conferência era só num hotel e encontrávamos todos lá no hotel. Havia promos. E vinhas com as promos. São promos. Ainda nem sequer sei o que é. Mas havia muita malta, não sei se tu te lembras, que para não pagar excesso de bagagem davam-lhes tantas promos lá em Miami que eles, para não pagarem excesso de bagagem, levavam um giradiscos daqueles portáteis pequeninos com uma coluna, e no hotel ouviam logo as promos para não terem que pagar excesso de bagagem para casa. Olha, porque recebiam caixas. Por acaso eu não tenho aqui, mas eu tenho aqui, era um Vestas pequenito, portátil, que metíamos numa mala e íamos ao hotel com aquele giradiscos, portátil. Também ficaste a fazer isso então. Claro, então, era impossível viajar de Miami para Madrid com 4 ou 5 caixas de vinil, a pagar o balúrdio, para depois ser tudo uma merda. Não era assim tão maus, mas havia música má também. Sim, sim, sim. Havia música má, era música que não tinha nada a ver connosco, eles, desde breakbeat, na altura, lembras-te que em Miami, na altura, havia muito aquela cena do breakbeat? Sim. Bons tempos, sim, sem dúvida. Jesus, qual é o teu conselho que tu tens a dar à malta nova, aos novos produtores e aos novos talentos? Tu, mais que ninguém, qual é o conselho que tu tens para dar às novas gerações que sentem-se, muitas vezes eles chegam ao pé de mim, é pá, o que é que eu posso fazer para destacar, para entrar no circuito, podes-me ajudar? E eu, o que eu digo é, assim, eu posso falar da minha experiência e dizer que eu acho que te deves fazer. Agora, ajudar hoje em dia é difícil porque os promotores dos eventos e das discotecas, quando querem contratar pessoa X ou pessoa Y, já não, há uns anos ainda conseguíamos às vezes sugerir alguns novos talentos, mas hoje em dia já é difícil porque eles, quando querem contratar aquela pessoa em questão, aquele, o que é que tu podes aconselhar à malta nova para destacarem, para fazerem, para conseguirem entrar um pouco no circuito e no mercado? Primeira coisa, ter paciência. Ser pacientes, porque nada se consigue do dia a noite. As coisas llevan un tiempo, ¿no? Es cierto que hoy en día las cosas van más rápido que cuando nos comenzamos, mas mesmo así, leva tiempo. Otro día estamos a hablar y con Oscar Dimas, estamos a hablar Dimas y yo, y hablábamos de un caso concreto que es Arbat. Todos conocéis Arbat. Sí, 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 sí. Arbat no es un producto que ha aparecido hace dos años o tres días, ¿no? Arbat ya eran una dupla de artistas que hacían tribal na nosa altura do Xuxi de Baios e de Estéreo. Eran Batish e Batek. Eu tenho discos deles daquela altura de época tribal. Andaron 10 años de su vida haciendo música, funcionando, y de repente ficaron cansados de la sonoridad, pararon trabajar, descubrir sonidos, hasta que encontraron lo que ellos consideraban que era algo que realmente se sentían identificados con ese sonido. Y fue como lanzaron a Arbat. Es decir, todo lleva tiempo. El proceso de crecer, de madurar, de hacerte un artista, no es inmediato. Tiene que haber siempre un proceso de aprendizaje y un proceso que te lleve a conseguir aquellas metas que tú te propongas. Entonces, en primer lugar, tienes que tener paciencia porque eso lleva tiempo. Eso lleva mucho tiempo de ser conseguido. Segundo. Hay que tener un son propio, obvio, ¿no? Hay que tener una identidad propia, sí. Okay. Qué fácil es decir eso, ¿no? La gente dirá, joder, Chus, no estás descubriendo la luna. Ya sabemos que hay que tener un sonido propio. ¿Cómo se consigue eso? Bueno, vamos, segunda parte. Hay que tener referencias.
tienes que buscar tus referentes. ¿Cuáles son aquellos artistas que más gustas? ¿Cuáles son aquellos artistas que realmente gustas la sonoridad que tienen? ¿Cómo suenan sus discos? ¿Qué elementos utilizan? Y esos referentes tienes que utilizarlos como un ejemplo a seguir, como una... no copiar, pero sentirte inspirado por esos artistas. ¿Por qué? Porque por mucho que tú intentes hacer una cosa igual a ese disco, nunca va a ficar igual. Nunca. Ya le vas a estar aportando parte de ti. Por tanto, ya estás haciendo algo diferente y algo nuevo. Y estás partiendo de una idea buena. Lo que es muy imposible, y ya lo decía Picasso, ¿qué es el arte o qué es la creatividad? Él decía claramente, el arte es robar. Hay que saber robar. Hay que saber robar, sí. Hay que saber robar. Tienes que fijarte, o también lo decían los Rolling Stones, no, lo decía David Bowie, yo solamente copio aquellos de los que tengo algo que puedo copiar. Fíjate qué frases, es decir, o sea, claro que es bueno copiar, claro que es bueno imitar a otros artistas, pero imita a los grandes, imita a los que son muy grandes, porque intentando o imitando o trabajando para conseguir ese sonido, encontrarás tu propio sonido. Cierto. Esa es la manera. La manera no es estar toda la vida copiando a tus ídolos. La manera es utilizar ese camino para encontrar el tuyo propio. Eu acho que esse, embora como tu dizes, há muita gente diz, mas isso parece um lugar comum, mas não é um lugar comum. Pode demorar mais tempo, pode realmente demorar tempo até chegar lá, mas se fores consistente, se entrares na produção também, porque, por exemplo, aqui o Jota Fernandes pergunta se produzir é essencial nesse processo. É, hoje em dia é, se queres fazer uma carreira de DJ e consolidar essa carreira, produzir é essencial, porque é através da produção que tu consegues dar a conhecer o teu trabalho, quer a nível nacional, quer a nível internacional. Obviamente não quer dizer que se não fizeres música não possas lá chegar, mas da maneira como há tanta oferta e tanto número de pessoas, é através da tua música e do destaque da tua música que podes-te dar a conhecer como DJ. Ainda no outro dia estava a ler um comentário no Facebook, aliás, um dos grandes também aqui de Espanha, que nós por acaso ainda não falámos dele hoje, só falámos do Dimas, mas não falámos do David Penn. O David Penn é um dos grandes maestros aqui também, e havia uma pessoa no Facebook que, num comentário de alguém que eu conheço, disse, gosto muito, tenho quase todos os temas do David Penn, e a carreira dele, como é que era? A carreira dele como disse Joca, e agora, desde que ele fez estas músicas, é que ele atingiu o destaque. Porque ele tem tido números uns atrás de números uns dos últimos tempos, dos últimos 6 meses. O David é do alto. Lleva tanto tempo como nós em isto. Portanto, lleva tempo encontrarte a ti mesmo, encontrar o sonido com o que tu te sientes realmente cómodo. Tudo leva tempo. Paciência, número um. Segundo, imitar a los grandes. Pero no para imitarlo siempre, sino para encontrar tu propio camino. Yo acho que son dos consejos. Sin duda. Não, o comentario de ese rapaz era como, tipo, o David Penn apareceu agora e por fazer esses dois ou três temas de primeiro lugar em Beatport, a carreira dele disparou, e eu por acaso comentei assim, não, estás enganado, o David Penn já faz música há muito tempo. Uma das primeiras músicas que ele teve, que teve sucesso, que teve no Top of the Pops, que foi uma coisa que eu também, eu por acaso não sabia, não tinha noção disso e soube disso há relativamente pouco tempo, o Night Train, o K-Doc. Claro. Ou seja, ele teve no Top of the Pops, ou seja, o Top of the Pops naquela altura era o cimo das escadas da música a nível europeu, ou seja... Era o BBC Radio 1 de aquela altura, claro que sí. Y además, antes de Chusi Ceballos, quien realmente me enseñó lo que yo sabía como productor fue David Penn. En aquella altura era David Penn, era Juan Carlos Molina, era Quique Boy, era la altura en la que se hacían aquellos discos.
aquela música mais Eurobeat. Portanto, David não apareceu agora, lleva mais de 30 e tal anos neste mundo e nesta indústria. Portanto, mais uma razão para demonstrar que há que ter paciência. E agora, ou seja, depois destes anos todos, eu não estou a dizer, se calhar não é a melhor altura dele, se não é a melhor altura da carreira dele, é uma das melhores alturas da carreira dele. Sim, sem dúvida. Neste momento, porque quase cada coisa que ele faz já é em primeiro lugar. Ele também tem feito a música dele. Eu sou suspeito para falar porque eu gosto muito da música dele já há muitos anos. E ele agora apanhou-lhe aquele toque Midas, Midas Touch, como dizem os americanos, que o David toca naquela música e transforma-se em gold. aquela remistura de Ultra Flava. Sim. Eu já gosto do Ultra Flava, do original. Eu pensava que era difícil de bater o original. Mas ele fez ali um trabalho muito, muito bom. Olha, vês? Tá, pessoas a falar, Susan Penn, Burning Paris. Sim. Temos o Baila, temos from Madrid with Love, temos Burning Paris, temos We Lie com Concha Wicca, temos We Play House, temos tantas músicas. E quando ele entrou naquela parte do também do Iberian Sound com o Communicate, aquela Bass and Pen. É sim, somos os artistas de Madrid de toda a vida. Se é que al final, en aquella altura éramos quatro gatos, como decimos en Italia, ¿no? E todos nos conocíamos. Aliás, há muita gente que me pergunta, mas porquê é que tu foste para Madrid, porquê é que tu foste viver para lá? Eu vim, como sabes, fazer aquele curso de engenharia de áudio na SAE, ali ao pé de Las Ventas. Mas em Portugal havia tanta guerra de agências, de jockeys, lineups, timetables, letras, letra grande, letra pequena. E eu realmente aqui em Espanha encontrei um grupo de pessoas, vocês, tu, o Dimas, o David. Terra, não, uma união e a colaborarem de uma maneira tão desinteressada. O Pablo, obviamente, o Pablo Ceballos. Essa colaboração, cada um com a sua personalidade, obviamente, todos têm a sua personalidade e todos têm o seu carisma e todos têm o seu ego, todos nós temos ego, todos nós temos a nossa personalidade, mas em Portugal nunca assisti a essa colaboração que assisti aqui. Isso foi um dos motivos que me vou ficar aqui em Espanha até hoje, ou seja... Tu és o espanhol mais português, e se calhar sou o português mais espanhol. É verdade. Porque realmente eu encontrei um grupo de pessoas com quem eu me identifico bastante. Tu, uma das primeiras, como sabes. Mas o Dimas, o David Penn, o Pablo, o Ceballos, ou seja, é aquele grupo, núcleo de pessoas que sempre dispostas a ajudar e com quem eu aprendi muitíssimo, a todos os níveis, não só a nível musical, que também, mas a nível pessoal. Porque realmente houve durante uma fase ainda bastante grande nas nossas vidas que nós crescemos juntos. Obviamente depois vocês seguiram o vosso caminho e atingiram a dimensão que têm hoje, mas esse percurso e esse trajeto que nós fizemos, que eu tive o prazer de fazer com vocês ao princípio e de vos acompanhar, e isso contribui muito. Não só para musicalmente, mas a nível pessoal, porque realmente esse tipo de colaboração, infelizmente em Portugal, não há. Eu não vejo, não... Mas há de haver, porque eu vou mudar a viver para Portugal e vou contagiar a minha energia toda e vamos fazer um coletivo luso-espanhol e vamos fazer uma coisa destas. É que é muito importante. Falavas um bocado dos ingleses. Eles se apoiam entre eles. Como não há nada no mundo, eles preferem dar trabalho a outro inglês antes de dar trabalho a um internacional. E é algo que é digno, e é de admirar, eu respeito, em certo modo com inveja. Se todos fôramos mais assim, trabalhássemos mais em conjunto, era melhor para todos, era muito melhor para todos. É difícil, sabes que é eu estou de acordo, estou 100% de acordo. Eu intentei, com o Iberian Sound lo intentei.
E conseguiste fazer isso durante muito tempo. Conseguiste reunir um grupo de grande de pessoas a trabalhar dentro do mesmo estilo e que realmente assustou um bocado os ingleses. Porque pá, há um inglês que eu acho pá, o máximo, que é o Scott Bradford, do Syndic, de Lexicon Avenue. E o Craig dos Silicon Soul também, o Craig e o Graham, pá, se calhar são os três ingleses. Eu acho que eles não são os ingleses típicos, porque eles são os ingleses que falam à vontade dos outros ingleses. Se calhar porque são escoceses, os escoceses têm aquele pico dos ingleses, e o Scott é do norte também, também tem um bocado de pico com os de Londres. Mas pá, eles diziam que aqui em Espanha havia este grupo de malta que se parecia um bocado com aquilo que criaram em Inglaterra, os de Londres, aquele grupo ali de Londres, na altura, e o que é certo é que eles lá conseguem, pronto, com as suas, tal como eu disse há bocado, com a sua personalidade, cada um com a sua personalidade, mas fecham muito mais as coisas, enquanto nós em Portugal, qualquer pessoa, entre aspas, qualquer pessoa, qualquer artista que venha de fora, é melhor do que o que nós temos em Portugal, e muitas vezes não é, os ingleses, Londres, do circuito, é ao contrário, muitas vezes os deles, eles dizem que os deles são melhores que os que vêm de fora, e muitas vezes não são, ou seja, conseguem fechar ali aquele microclima, fazer ali um entre eles, e fecha um bocado a quem veio de fora. Se calhar é um bocado a explicação de porque é que nós damos tantas prévias a quem vem de fora e valorizamos tanto, e eles não, e eles têm mais isso. A explicação se chama cultura. A cultura anglosajona é uma cultura mais que defende muito o suyo. Y la cultura latina es más, y no todos somos latinos europeos, pero somos latinos. La cultura latina es más de inconformista, es más de protestar, es más de inveja, es más de no sentirse feliz con el éxito de tu amigo. Es más, es cultural, es un tema simplemente cultural. Sí, puede ser, sí. Por otro lado, ¿dónde vienen los anglosajones a pasar las vacaciones? A Europa, a España, a Portugal, a Grecia, a los países latinos, porque tenemos un sentido de la fiesta, de la diversión, somos más hospitalarios, es decir, así en portugués, ¿no? Somos más hospitalarios. ¿Sabes? No podemos ser iguales. Los países del norte tienen el dinero. Y los del sur tenemos el sol y la fiesta. Y las castañuelas, las castañuelas. Así es, amigo, Manasa. Chus, já estamos aqui há quase duas horas. Havia muito mais coisas para falar, mas eu sei que estás cansado. Eu ainda não jantei. Sabes que na Espanha se janta tarde, mas hoje vou jantar muito tarde. Olha, eu comi uma sandes há bocado antes de vir para baixo, também foi o que eu comi, portanto... Muito obrigado por teres perdido aqui estas duas horas. Não é tempo perdido, é tempo investido. É um prazer, foi um prazer contar contigo aqui nesse live Talks, já a sexta edição. Muito obrigado. Vemos no domingo, no Portugal in Stereo, entre as 8 e a meia-noite. Foi um convite, ninguém pode perder este live streaming Portugal in Stereo. DJ Chus, Óscar de Rivera, Carlos Manasa, Michela. Fica o convite feito. Como se diz em Portugal? Sobre escuta, não é? Sobre escuta. Fiquem aí sobre escuta. Pronto. Vemo-nos no domingo. E estejam atentos a estas quatro segundas-feiras, portanto, dia 8, dia 1, dia 8, dia 15 e dia 22. Correto. São quatro compilações. 20. Depois há uma quinta. Ah, há uma quinta. Ah, não, essa não sabia. Era conta lá essa. DJ Tools e Acapelas. Ah, espetacular. É secreta, essa não está. Pois agora já não é secreta, né? Reventei o secreto todo. A última é as acapelas todas, dos remixes todos. Para quê? Para que o pessoal todo possa experimentar, fazer remixes, possa brincar e possa passar um rato
divertido com essas músicas. É uma grande notícia para os produtores que nos estão aqui a ver aqui no live. Portanto, mais uma notícia. Isto também é primícia absoluta. Logo a seguir o verão, possivelmente em setembro, haremos um remix content, um remix contest. Um concurso para... Lançaremos uma ou duas faixas populares para fazer um contest público para que os novos produtores façam remixturas e escolhamos um ganador que será editado e publicado no estéreo. Isso é top para a malta que está a começar a agarrarem nesse... Tomem a nota, porque vai ser uma das... Tem daqui a malta já aqui a dizer, vou experimentar. Sejam bem-vindos. E é sempre aquele desafio para nós nos cedermos e fazermos o melhor que podemos. Chus, muito obrigado por tudo. Obrigado por teres estado aqui estas quase 2 horas. Vemos no domingo no live streaming Portugal em Estéreo entre as 8 e a meia-noite. Facebook, YouTube, Mixcloud Live e Twitch. À tuas ordens, capitão. Chus. Família, tudo bom e até domingo. Vemos no domingo. Tchau. Tchau.